Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it'd last forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. That's why I wrote you a letter, cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Oi gente, tudo bem com vocês? Estou dando início aqui a mais um vídeo para o canal. E hoje, gente, eu vou estar atualizando vocês com a reforma aqui da minha casa, que tá ficando nova, né? Cada dia que passa tem uma mudança nela. E eu também vou fazer a limpeza da geladeira, tá bom, gente? Porque tá bem suja. E amanhã é terça-feira, hoje é segunda-feira, né? Amanhã é terça-feira, é dia de eu comprar verdura e fruta. E já vou aproveitar para deixar minha geladeira bem limpinha hoje, tá bom? Então, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, peço que vocês deixem seu like. Se puder também lá no meu Instagram, chama-se Cantinho da Ale, eu sempre deixo passando aqui, tá bom? E vamos lá pro vídeo. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away.
got you, I got you, I got you. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. Gente, finalizei aqui a limpeza da geladeira. Olha, ficou bem limpinha por dentro. Como vocês viram, eu limpei tudo aqui com veja, não lavei dessa vez. Só lavei mesmo aquela parte ali de baixo, ó, que tinha uns legumes estragados, então tava com água. Mas o resto eu passei um paninho com veja e ficou bem limpinha. Ficou bem vazia, gente, porque eu joguei bastante coisa que tava estragada fora. Mas amanhã é terça-feira, dia de eu fazer compra de verdura e frutas, né? Eu gosto de comprar lá no supermercado, é o dia que chega, bastante coisa, bem fresquinha. Por isso que eu aproveitei para limpar hoje, para amanhã já tá limpa. Gente, terminei a limpeza da geladeira, agora eu vou estar atualizando vocês com a reforma da minha casa, tá bom? Eu vou dar um pulinho lá na casa agora e vou mostrar pra vocês, né, o que mudou. Não mudou muita coisa, né? Só algumas paredes que foram levantadas, né? Bati uma coluna lá pra poder derrubar uma parede, mas eu vou estar compartilhando com vocês. Sempre que eu estiver gravando o vídeo aqui, eu vou dar um pulinho lá na casa, que é bem pertinho aqui, e mostro pra vocês como que tá o andamento aqui da reforma da minha casa, tá bom? Então vamos lá. Então, gente, chegando aqui na casa, olha, aqui à frente não mudou nada ainda, tá vendo? Tirou a porta daqui, enlargueceu mais um pouco, que aqui vai ser uma porta de 90 de largura. Aí, gente, aqui, ó, precisou fazer uma coluna aqui e outra aqui para poder derrubar essa parede aqui, ó. Aí essa parede aqui, essa semana ele vai tirar. Vai tirar essa areia daqui todinha aqui de dentro, ó, que a gente colocou aqui em modo chuva. Pra poder, gente, quebrar esse piso todinho. Coisa que eu não tava contando, que teria que quebrar o piso, né? A gente ia colocar a cerâmica por cima do piso. Só que quando o pedreiro foi ver, o piso ele não é nivelado, então vai ter que tirar toda a cerâmica para bater um novo piso grosso para poder colocar o porcelanato. Aí essa parede aqui da cozinha já foi quebrada. Olha, era ali, ó. Aí meu marido tirou todinha, tá vendo? Aí colocou uma coluna aqui, ó, para segurar o telhado aqui em cima. Vai ficar uma cozinha bem espaçosa. Aí aqui é a porta do banheiro. Tive que tirar a laje, porque é uma laje bem baixinha. Aí amanhã o pedreiro vai bater uma laje mais em cima, porque era uma laje bem baixa. Aqui também foi derrubada a parede do quarto. E esse outro quarto aqui, ó,
Já começou a fazer o banheiro. Aqui é a parede do banheiro, gente, que tá fazendo. Aqui é o quarto da minha filha. Que no caso aqui era uma cozinha, né, ó. Aqui era uma pia de lavar louça. Tá vendo a cerâmica aqui da pia, ó. Aí agora vai ser quarto. E aqui vai ser o meu quarto, aqui no muro. Bom, gente, aqui não mudou muita coisa, né? A única coisa que mudou foi aqui, ó. A parede que foi quebrada aqui da cozinha, lá do quarto. A parede do banheiro que foi levantada. Essa coluna aqui que foi feita. Essa aqui também. E o telhado, né? Que teve que subir toda a parede aqui, ó. Aqui. Teve que subir tudo isso aqui, ó, pra poder levantar o telhado. Mas devagarzinho, devagarzinho dá certo.